Gente, eu queria muito fazer esse tour só quando tivesse tudo pronto. Mas eu acho que tudo pronto é uma grande mentira da vida adulta, porque nada nunca fica pronto. Então, assim, a gente já morou em 3 apartamentos, casa, tudo diferente, e eu nunca mostrei pra vocês porque eu esperava ficar pronto e nunca ficou. Então, eu vou mostrar do jeito que tá. A gente já tá morando aqui em São Paulo faz... Pra quem não sabe, a gente era de Joinville, Santa Catarina. Estamos morando em São Paulo já faz mais ou menos um mês. Um mês. Um meizinho. Então a gente já trouxe todas as nossas coisas de Joinville pra cá, já posicionamos, falta muita coisa, tem muita coisa que a gente tem que comprar, mas vai demorar, né? Porque tudo é muito caro. Enfim, começando com o nosso apartamento, um por andar. Gente, um por andar. Então esse é o hall de entrada. É que eu posso trancar pra ninguém descer do elevador no meu andar, porque eu tenho um andar só pra mim. Enfim, aqui é o elevador, a gente mora no 23º andar, mas se pensar que eles são duplex, e considerar que é dois andares por andar, então é como se a gente morasse no 46º. Vamos entrar pra começar o tour? Ai, gente, esquece que eu tô trancada. A gente comprou uma fechadura eletrônica, olha. Obrigada, minha ideia. Vamos entrar. Ok. Então, sai do sofá! A caixa não pode subir no sofá. Vocês já viram o que eles fizeram com o nosso sofá antigamente? Chegando aqui, a gente já tem um hallzinho aqui. Aqui tem uma janelinha que dá pra ver parte de São Paulo. E agora vamos para o lavatório. Lavabo? Lavabo. Eu sempre esqueço do nome disso. Lavabo. Ó. Dá pra ver bonito, Deus, né? Dá, olha ali. Gente, é muito lindo. Esses espelhos dão uma loucura. Um dia eu tava bêbada. Ai, não vou contar essas histórias agora. E, enfim, daí aqui a gente tem um lindo mármore, tudo nessa casa é tipo coisa de rico, assim, então é um mármore, um monte de espelho, daí a gente fez jus, né, e comprou um lixeiro de ouro. Tô brincando, é, não é de ouro. E, enfim, daí aqui eu... Tadinho, quase caiu. E aqui eu guardo os papéis higiênicos. Enfim, vou apagando as luzes, porque, né, não sou dona da... Enel. Enel, lá em casa era Celeste, lá em Joinville. Gente, enfim, esse máximo quando eu entrei e vi aqui, eu pensei, gente, é ele. Porque deu vontade de fazer pole dance igual essa fezantina. Enfim, aqui vem também a sala. A sala, esse é o único móvel que a gente deixou da casa inteira, assim, móvel solto. O resto, claro, né, os móveis planejados estão todos aqui. Mas de móvel solto, esse aqui eu achei super lindo. Achei super, assim, incrível. Daí, essa é a nossa televisão de 1 milhão de polegadas, que a gente pagou 3 milhões de reais. Mas a gente trouxe lá de Joinville, sim, cabia naquela casa. Eu fico impressionada. Agora, nessa aqui fez todo nossa, sentido. Nossa, ficou muito mais bonita aqui, né? E temos uma lareira para eu pendurar minhas meias de Natal, não é mesmo? Vai ser lindo. Pra quem não viu, eu falo... Ai, é que minha guirlanda, que eu mesma fabriquei. Pra quem não viu a nossa decoração de Natal, tem aqui no YouTube. Nunca pensei que eu ia falar isso. Cara, eu sou mãe de youtuber. Enfim, esse aqui a gente teve que comprar. É só uma vassourinha. Tipo uns 400 reais essa merda, uma vassoura. Mas é que a pessoa pensa, se a pessoa tem uma lareira, ela é milionária, né? Não. É alugado. É alugado. Ah, é, vou perguntar, ai, compraram, é alugado. Gente, é óbvio que é alugado, isso aqui vale 2 milhões de reais. Vocês acham que eu tenho esse dinheiro? Enfim, tá. Ok, temos uma mesinha de centro, uma cadeira super confortável, sério, ela é muito confortável. Ela é muito confortável. E aqui o nosso sofazinho verde, que ficou belíssimo nessa sala. Nossa, de Laísa. Não imprime, tá? Não imprime a cor, né? Acho que não. Cara, é muito difícil imprimir esse... Só ao vivo, hein? Ó, mas é lindo, né? É lindo. Tipo, ai, sei lá. Lindo, né? E daí aqui embaixo a gente tem algumas decorações que já era de vida, a gente colocou aqui. Esse quadro aqui eu mesma pintei, quem quiser comprar, 24 milhões. Enfim, e aqui temos a casinha da Hype. A Hype é meio que o Harry Potter, assim, aqui da casa, porque ela mora embaixo da escada. Não, mas a gente comprou essa casinha porque daí só ela entra, os cachorros não conseguem entrar nesses buraquinhos muito pequenos. A gente ganhou essa casinha, né? A gente ganhou essa casinha. E vem aqui, ó. Temos um espaço muito, muito, muito vazio, que futuramente quero botar umas poltronas, umas coisas assim. Tá visualizando? Mas agora eu não tenho dinheiro, então não vou comprar. Enfim, lá de Joinville, a gente já tinha todas essas cortinas, a gente trouxe pra cá e pasmem, coube todas. Menos essa aqui que a gente teve que reduzir uns 13 centímetros, mas eu ainda acho que enrola no chão, eu não gosto disso. Mas tudo bem, ficou bonito, ficou bonito. Não enrola não, tá tudo certo. Não, que isso, jamais vou pagar mais 400 reais pra cortar 13 centímetros de uma cortina. Enfim, São Paulo, os preços são incríveis.
É, agora vamos para a área externa. Olha, já não se assustem, porque o teto da área externa ele é muito sujo. Porque, de alguma forma, mesmo tu pagando 24 milhões de reais no condomínio, eles não limpam essas partes. Então, assim, talvez eu pinte de branco, talvez para não mostrar a sujeira. Mas, por enquanto, a gente lida com a sujeira. Temos uma jacuzzi! Gente, eu deveria ser corretora de imóveis. Eu ia fazer um tour exatamente assim. Acho que é pra você Temos uma jacuzzi que cabe 80 pessoas, sabe, gente? Cabe muita gente aqui. Mas aí, vai! Ué! Você tava vendo? Hã? Você tá querendo botar uma televisão aqui, né? Não, isso daí eu coloquei pra colocar a toalha. Segurar a toalha aquele dia. Ah, é verdade. Será que era pra isso? Não, isso é pra televisão. Ah, temos essa área aqui e aqui dá pra ver a grande São Paulo. Daí vindo pra cá, tem uma parte que tem um cara colocar mesa, quero colocar umas cadeiras, uma coisa assim bem gostosinha pra comer um churrasco. Trouxemos nossa churrasqueira lá da Joinville, que tem umas coisinhas lá dentro, mas ela é muito útil. E daí também temos uma churrasqueira aqui e uma área gourmet. Aqui também. Finge que a casa é sua, meu bem. Ok, vamos para a sala de jantar, o nome disso, de estar? De estar lá, né? Aqui é jantar. Aqui é jantar. Aqui é a área de jantar. Já trouxemos também de Joinville, coube perfeitamente aqui. Por mim, eu mudaria todas essas cadeiras para outras cores. Jesus, sim, gente, me ajuda. Diferente. Só que cada cadeira dessa custou quanto? Vocês vão? 500 reais? É, meu filho. Caríssimo. Tu acha que eu vou trocar? Enfim, ficou muito bonito aqui, legal, ótimo. A cozinha é um caso sério, gente. Porque quando a gente alugou esse apartamento, a gente alugou porque ele supria literalmente todas as nossas necessidades real, assim. Porque já que a gente tá em São Paulo, a gente tem muita família lá em Joinville. A família da Yasmin é de São Paulo, só que a mãe e a irmã estão lá em Joinville, que são nossos amorzinhos. Minha mãe também tá lá, minha família toda de Joinville. A gente queria uma casa que tivesse bastante quartos pra gente fazer quarto de visita. A gente queria uma casa que tivesse um escritório grande, uma sala grande, uma cozinha gostosa de cozinhar, até porque tem o Comendo com Maria Eugênia. Comendo com Maria Eugênia, não. Tem o Cozinha Caótica. Cozinha Caótica. Ótica pra filmar aqui e tal. E eu demonstro meu. Gente, eu demonstro meu amor, meu afeto às pessoas cozinhando. Então, olha que gostoso. As pessoas ali. Filma ali as pessoas, vocês vão? Tô aqui. As pessoas, vocês aí, ali. Pessoas aqui. Ali, pessoas lá. Entendeu? E eu aqui, ó, cozinhando no meu fogão imaginário, que ainda não chegou aqui esse fogão aqui. Mas já chegou o dia de indução. Vamos para a cozinha. Na cozinha, faltam muitas coisas. Aqui eu quero botar cadeiras altas, bem confortáveis. Banquetas. Pra gente comer aqui. Tipo, ai, faz aqui, já comi aqui na panela mesmo. Pra que suja a prática? E aqui falta vir um fogão aqui. E esse aqui já chegou e ficou maravilhoso, que é um fogão de indução. Esse aqui vai ser de fogo, relaxa, que vai ter fogo na panela. Vai ter. E aqui, o que que acontece em São Paulo? São Paulo é 110, né, volts. Joinville é 220 volts. Então a gente trouxe muita coisa pra cá, só que esse prédio é bivolt. Porém, mesmo sendo bivolt, não é em toda tomada que dá pra ligar qualquer coisa, né? Tem que puxar fio e tudo mais. Só que essa tomada aqui, tem algumas na cozinha que já são 220. Então a gente conseguiu usar coisas que a gente tinha lá de Joinville que eram já 220. Glória a Deus. Vindo para cá. Vamos lá. Temos uma pia com duas coisas de lavar louça. Eu sempre quis, porque nessa aqui eu boto coisa suja, aqui eu ensaboo e boto aqui ensaboada depois, entendeu? E tem uma coisa aqui de gente rica, que só pode ser coisa de gente... Opa, só pode ser coisa de gente rica. Pra botar a louça que tu acabou de lavar, pra ficar transparente, quer dizer, invisível. É sobre... Eu acho coisa de gente rica. É escorredor de louças. É. E aqui vai uma lava-louças. Ah, aqui vai uma lava-louças. E é isso. Aqui temos esse espacinho aqui, tudo isso aqui que tá amarelo, esse demônio, eu quero trocar, tá? Tá vendo que isso aqui tá amarelo? Eu não sei se já compraram bege, que acharam que ia ficar bonito, isso aqui amarelou. Mas eu quero mudar porque me incomoda muito, vai ficar tudo branquinho. Calma, calma, entendeu? Calma. E, enfim, aqui temos um guarda-roupa, tem uma dispensa, gente, muito grande, muito confortável. Eu vou mostrar uma só pra vocês, mas tá bagunçado. É. Não é pra considerar que tá bagunçado, ó. Isso. Tipo isso aqui, entendeu? Daí tem aqui e lá também. A geladeira, a gente comprou a geladeira da Ariana Grande, que é side to side, mas não chegou ainda e demorou muito. A gente sabia que ia demorar muito pra chegar. E daí a gente tava vivendo de delivery, a gente tava ficando falida de tanto delivery que a gente tava pedindo, tava dando uns 300 reais por dia, né? No mínimo. No mínimo. Então a gente comprou tristeza uma geladeira atrás de tristeza. Step. Lindo. Que step, né, cara? Meu, falar que isso aqui é geladeira step, né, cara? Nossa. E daí, quando chegar a duas portas, a gente vai botar essa daqui lá na área de churrasqueira e tal. É.
Daí aqui temos um forno que a gente vai mandar fazer um negocinho aqui pra ficar invisível essa parte que tem um buraco, aqui, sei lá, o porquê, caralhos. Aqui a gente trouxe Joinville, Aqui a gente tem uma air fryer e uma douche gusto. E por que eu tô falando das roletas domésticas? Não sei. Não sei, já é. Enfim, aqui temos bananas. Só mas isso. Eu acho isso aqui muito útil, gente. É que a gente colocou as coisas aí, os legumes. E a gente tá tendo um... Ai, meu Deus do céu, esse vlog é tão de gente assim, ó. A gente tá tendo uma mania que toda vez que a gente vai no mercado, a gente compra um vinho, porque a gente tem uma adega. A gente precisa encher essa adega. Se eu fizer um open house e começar a tomar meus vinhos, eu vou dar ele na moça. Larga meu vinho, caralho. É isso por aqui. Vamos subir? Vamos. Vamos almoçar, gente. Só que para subir, você tem que entender que temos um lustre de 800 milhões de reais. Olha o tamanho desse troço. Gente, esse lustre aí, ó. Azul. Pra que azul? É, então, a gente já trocou tudo pra amarelo, só que aquele ali, gente, tem umas 80 luzes ali, então acho que eu vou gastar 80 milhões de reais pra botar uns amarelos. Vamos lá. Subindo as escadas. Ali, gente, eu acho muito esquisito aquilo ali, porque não parece uma lápide de cemitério? Parece. Parece, né? Mas enfim, vamos deixar ali, porque não comprei a casa, não é mesmo? Senão eu destruí. Aqui temos mais... Espelho! Espelho, gente, esse espelho é muito grande. Dá pra ver como ele é grande? Dá. Ele é grande. Ok, vamos para a primeira porta aqui de cima. Agora estamos no segundo andar, porque estamos no do... Leques. Exato. Olha essa porta. Ok, aqui temos um escritório. Olha que lindo. Tá pronta? Olha que lindo. Ai, nem acredito que eu tô fazendo tour, sério. Ah! Aleluia. Tô pedindo tanto. Aqui é o espaço da Yasmin, onde a Yasmin trabalha, fecha contratos milionários. Fica aqui, ó. Como você trabalha pra pagar a puta? Entendeu? E aqui, gente, a gente trouxe... Nossa, dá um eco, né? É, minha filha. Aqui a gente trouxe essas cortinas lá dos nossos escritórios de Joinville e Cube, certinho. Glória a Deus. Incrível. Aqui temos mais pilares, gente. Vem direto da Grécia. Só um pilar desse custou 5 milhões de reais. E eu acho lindo esses pilares, sério. Ai, tô tão cansada. Deixa eu ver a escala, eu não me recuperei. E aqui fica o meu espaço. Ai, esqueci de ligar a luz. Espera. Chique, né? O meu espaço, onde eu produzo milhões de conteúdos que vão bater milhões de visualizações. Assim, nunca vi você produzir coisa aqui. Eu não gosto de trabalhar, Ismael. Aqui, ó. Ah, esse vídeo vai viralizar. Ah, cala a boca, hater! Tipo isso. Aqui temos um sofazinho, que é um sofá cama. Que eu achei que ficou bem conceitual aqui. Dá pra ver que ficou conceitual, Ismael? Dá, ó. Ficou bem conceitual, ó. Passa de longe, mãe. Tô longe. Ah, ficou bonitinho. Ficou, né? E aqui tem a área de cabelaria. Onde eu guardo todas as minhas coisas aqui. Eu seco meu cabelo, faço tudo no meu cabelo. Olha que lindo. Temos um globo aqui. Aqui fica algumas coisas. É, aqui fica um monte de coisa. A gente tem um globo aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Peraí, deixa eu ver. Olha que lindo. Dá pra ver? É, não. Ele reflete, mas quando bate sol aqui, ele reflete muito bonito. Sério. É isso. Mostrando aí o quão alto é. É. Vocês acham que como eu vou tirar a teia da aranha ali? Eu não vou. Vamos para a área dos quartos. Eu amo que casa de rico tem nomes muito chiques, né? Área dos quartos. É. Nosso primeiro apartamento, tu entrava já dava no quarto. Enfim. Vamos lá. Começando com o primeiro quarto de visitas. Eu já abri? Já. Vamos lá, Barry. O Barry também tá fazendo tour junto com a gente. Ó, eu gostei muito que esse apartamento já tem muita coisa planejada de tudo que é muito caro comprar. Tipo assim, ah, se não tivesse guarda-roupa em nenhum quarto, meu, só comprar guarda-roupa tu já gasta 300 trilhões de reais, né? Enfim, então tem todos os guarda-roupas aqui. Vai lá, senhora, pra mostrar melhor. Então tem todos os guarda-roupas aqui planejados e muito bonitos, porque eles são branquinhos por dentro. A gente não precisa conversar, entendeu? Daí que a gente já botou uma cama, esse ursinho que eu ganhei da minha prima. E a Camille desenhou aquele negócio lá. Enfim, esse é um quarto de visita que já tá pronto. A gente vai deixar o outro que eu vou mostrar depois pronto também. E daí aqui temos o banheiro do quarto dela, né? Tá? Acho que tem o quê? Uma banheira, gente, sério. Vem, vem, Yasmin! Quer que eu saia pra você mostrar?
Não, tá tudo bem. Tá bom assim? Olha isso, Yasmin. Tá chocada, Yasmin? Tô. Já tomou banho aqui? Já. Mas eu não deito, não. Acho esquisito essas banheiras. Parece que vai sair um negócio assim do ralo e ah, possui minha alma, sei lá. Ok. Aqui temos o segundo quarto. Esse aqui a gente falta comprar cama, que a gente vai comprar logo, logo. Porque vai rolar de vir duas visitas ao mesmo tempo. E também tem o bagulho aqui, que fica a casinha da Hype. E aqui, por enquanto, é o quartinho da Hype, que tem que colocar. Tem um negocinho pra Hype fazer, seu xixi, seu cocô. Ainda mostra as intimidades da Hype. Ó. Tem o chuveirinho. Que isso, mano? Eu dei uma escarrada. Aqui, ó. É. Essa banheirinha é um pouquinho menor. É. Ok, vamos, galera. Vamos para o quarto principal. Aqui é legal que você consegue ver tudo que tá acontecendo lá embaixo. Sabe aquelas madame? Eu acho assim, sabe aquelas madame ricas, assim, que tipo, olhando assim, ó, pra fazer fofoca depois? Entendi. Deixa a manda matar. Que horror. Sei lá, rico parece que manda matar muito fácil, né? Ai, me incomodou, manda matar. Que horror. Enfim. Vamos entrar no nosso quarto. Essa área toda do nosso quarto. Eu fico... Enfim, vamos. Aqui temos o hall de entrada do nosso quarto. Tudo tem muito eco aqui, porque tudo é muito grande. Eu não vou pôr móvel o suficiente pra parar de dar eco. Vem, filho. Quer participar, amor? Vem, mamãe. Participa, filho. Ah! Vocês vão perder o gato, porra! Vocês já viram o gato assim? Tá andando com o cachorro? Gente, é que o David se dá muito bem com o Hype, mas o Barry e a Hype não... Então, onde tá o Barry, não tá a Hype. Por isso que a gente... O Barry dorme separado pra Hype dormir com a gente, entendeu? Que lance, gente. Ter filho que não se gosta é difícil. Tá. Tá, aqui tem quatro Qual portas. Qual porta você quer abrir? Abre essa primeira. Essa aqui? É. Eu vou abrir por ordem porque eu tenho um pouco de toque. Ok. Entrando aqui, temos o meu closet. Sejam bem-vindos. Mostra, vai! Eu não tinha roupa suficiente para colocar em um closet tão grande, então tem muita parte que tá vazia ainda. Aqui temos uma ala de roupa colorida, que é uma ala muito pequena. A minha ala de roupa jeans. Que ala pequenininha. E daí aqui tem... Não defini essa ala, que é o que sobrou. Casacos. Aqui ficou muito bonitinho, gente. Separei roupas beijas e brancas e pretas. Olha que bonitinho. Viu que tem até um chapéuzinho ali? Eu vi. Tipo Zara. Aqui tem os meus sapatos, que tem mais tênis do que salto, né? E aqui tem minhas bolsas. Dá pra ver que é lindo? Dá. Tá perfeito. E aqui meus acessórios, que eu não queria mostrar porque ainda tá bagunçado, eu quero fazer de um jeito mais bonitinho. Mas é isso, esse é meu closet. Ah, e da primeira cidade. Mas é tudo meio podre a janela aqui, né? Ai, é complicado. Não sei o que fazer, gente. Mas ali, tu mostrou que tem um espelhinho? Claro! Vem lá! Eu vou deixando aberto. Aqui no segundo, na segunda porta temos o closet da Yasmin. Sim, ó, vou deixar explicado já pra não falar que eu deixei o menor pra tu. Porque eu falei, eu achei que a gente ia dividir os dois. Aí a Yasmin falou, não, eu Por que que a gente dividiria os dois? Ah, não sei, pra gente ter muito espaço igual. Por quê? Sei lá, por uma questão de... Deus me livre, até bagunceiro. Bagunceira, tu viu meu closet? É, agora que a gente arrumou a casa. É claro, eu sou obrigada a chamar o closet pra... Enfim, esse é o closet da Yasmin. É que é menor, mas por escolha dela. Mas ainda não, ainda tem várias coisas aí que eu não usei. É, mas muito bonitinho, muito lindo, muito organizado, arrumado. Também tem um espelhinho. Dá um oizinho no espelhinho, né? Venha, venha! E agora vamos para a terceira porta. Deixa eu já desligar as coisas que eu fui ligando pra ficar bonito, sabe? Enfim, aqui nesse cantinho a gente futuramente quer colocar um frigobar aqui. Que coisa de gente babaca, né? Mas é porque eu sinto muita sede. Não, é fica que... muito longe. É, fica muito... é muito longe, meu. E aqui eu quero colocar um frigobar. E aqui eu não sei ainda, mas por enquanto, gente, a gente teve que comprar coisa aqui em São Paulo que a gente nunca precisou comprar a nossa vida inteira. Tipo, aquecedor e umidificador. Não sei se dá pra ver lá dentro. Lá em Joinville era muito úmido e não dava o frio que dá aqui. Ah, mas Joinville no sul é mais frio. Não é, gente, sério. São Paulo é muito frio. Vocês estão prontos para o banheiro? Vocês não estão prontos. Eu sei que não, porque eu mesma não estou pronta. Olha isso. Olha isso. Olha que lindo isso. Gente, duas luvas. Gente,
separado, o closet para não brigar, porque se vê briga, enfim, essa é a minha teoria. Mas é muito incrível ter duas cubas, porque daí, enfim, cada um faz sua nojeira. E essa é a cuba da Yasmin, essa é a minha cuba. Aqui temos uma baita hidromassagem, que a gente precisa mandar consertar a parte da hidromassagem. E ali tem o xixi e o... qual é o nome daquilo? Bidê. Ah, bidê. A minha história indiana. E aqui o lugar onde a gente toma banho. Vamos entrar comigo no banheiro? Tem uma luz ali. É, tem uma luz aqui. Eu acho super perigoso, porque olha aqui. O negócio de ligar é aqui dentro. Eu faço assim com a unha. Ah, imagina eu morrer aqui, ela tá com cobras, né? Que merda. Imagina morrer pelada, acho que é o maior desespero. Mó mico. Vergonha, amor, pelada. Mó mico morrer pelada. Cadê o quarto de vocês? Vamos lá. Ele é muito lindo, gente. Ele é muito lindo. Parece que eu tô em Nova York. É bem sabe? Gelado também. É muito gelado. Essa casa é muito gelada. Ok. Ah! Aqui temos uma televisão, aqui a gente mandou fazer essa cortina toda, mas ela tem blackout, muito linda, maravilhosa. Aqui tem São Paulo inteiro, ó. Mas é tudo sujo, gente, essas janelas. Eu não vou mandar limpar, achei que o condomínio tinha que fazer isso, olha. Uhum. Mas ok, a gente deixa fechado, ninguém vê. Enfim, daí aqui tem um negocinho onde tem os livros que eu já tô há 3 anos pra ler e não consigo terminar nenhum livro nunca. E a nossa cama gigante. E aqui tem um gato, gente. Aqui tá hype, ó. Tem um gato. Vocês querem ver? Ó. O hype, ele dorme o dia inteiro. E à noite, ele faz festa. Ele já fez open house. É mais um. Mais um? Ali. Ai, que bonito. Dormindo, desgranhando, bonito, né? Bonito, bonito. É isso. Acabou? Acabou. Ai, gente, tô tão em paz que eu entreguei esse negócio. E esse espelho aqui na frente da câmera? Ah, da cama? Isso aqui é coisa de gente safada. Rico safado. Vou mostrar um negócio. Olha a chave do quarto. Não, gente, realmente. Olha a chave do quarto. O que que tá escrito, gente? Gozei na Bahia, lembrei de você. O que tem dentro, gente? Uma camisinha, um preservativo. E aqui, ó, era pelo jeito algum pó que deixava branco, algum líquido que virou pó já, de tanto tempo que tá isso aqui. Mas eu achei icônico, vai ficar na porta do meu quarto. Daí tu acha que por que o milionário põe a cama na frente do espelho, espelho, legal? Ah, uau, uau, vou ter que te explicar agora. Enfim. Velho, você gostou da casa, velho? Todo mundo gostou da casa. Gostoso, gostoso. Enfim, comenta o que você achou. Tomara que você tenha gostado. Eu pensei em já fazer esse tour, porque senão eu ia ficar devendo pra vocês esse tour muito tempo. E daí eu tava travada, tá ligado? Vou falar pra vocês. Tava travada porque eu pensava, tipo, mano, enquanto eu não fizer esse tour, eu não vou criar mais nada pro YouTube, porque senão ia aparecer a casa de qualquer jeito. É verdade. Daí agora com o tour feito, relaxa que destravou, guria. Ó, o intestino tá leve. Vou gravar muito conteúdo pra vocês. Qualquer coisa, estarei ligando a câmera e fazendo muito conteúdo. Fechou. É isso. Então você acha que ficou legal? Acho. E você acha que ficou legal? Ô, dá um curtir aí, cara. Compartilha, meu, sei lá, o que que os youtubers falam? Tipo, se inscreve. Se inscreve. Pô, se tu tá assistindo esse vídeo até aqui, não se inscreveu, mano, tu é uma invejosa, parça. Tchau.